Olá, você aí atrás dessa tela. Aqui quem fala é o Mendigo Colecionador. E antes de mais nada, gostaria de pedir que você se inscrevesse no canal, ativasse o sininho, deixasse uma esmola aí no like. E se quiser trocar uma ideia comigo, dê uma passada lá no meu Instagram. Agora vamos ao que interessa. E hoje trago você My Time at Sandrock Collector's Edition. Este jogo foi desenvolvido pela Patia Games e foi publicado pela PM Studios. É um jogo de simulador de fazendinha, conquistão e aventura, e pode ser jogado somente em modo solo. Ele lançou inicialmente apenas de forma digital, no dia 2 de novembro de 2023, para PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One, Xbox Series, Nintendo Switch e computadores. E no dia 1 de dezembro de 2023, lançou sua forma física para PlayStation 5 e Nintendo Switch. O valor desta edição em seu lançamento foi de 90 dinheiros, e até o lançamento deste vídeo ainda pode ser adquirida nova pelo mesmo valor. Eu comprei no lançamento mesmo. E agora vamos lá ver o que esta edição de Burguês Safadinho nos traz. Bem, chegou aí um pouco depois do data de lançamento, né? Para variar, o plástico já está um pouco rasgado, mas esse aqui ainda está aí na edição. Vamos pegar aqui a nossa facola, então. E remover aqui o plásticozinho. Tentar cortar aqui uma parte que tá, ainda tá, não está totalmente cortada. Aí, e aí a gente remove e vamos lá falar aqui sobre os detalhes. Ok, plásticozinho vai embora. E aqui temos a caixa, então aí na parte frontal da caixa temos basicamente a plataforma, informações de idade, informações das empresas, o nome do jogo, o nome da edição e uma belíssima imagem ali, provavelmente dos nossos personagens chegando aí em uma cidade no deserto ou algo do gênero, ali com algumas montarias ou espécies de ovelhas bem doidas ali, ovelhas com um chifre bem doidinho. Em uma das laterais é a continuação, né? Ali apenas um pasto e tudo mais com a informação da plataforma, informações das empresas. Na parte de trás temos então aí algumas informações sobre o jogo, algumas imagens do jogo. Temos ali aquele pequeno spoiler da edição, informações de cuidado. E temos lá informações de linguagem, e felizmente esse jogo tem sim legendas PTBR, o que é muito legal. Do outro lado temos então aí, novamente, continuação ali da parte frontal, só que agora do outro lado, né, na parte direita ali da cidade, dá pra ver um pouquinho da cidade, claro, com informações sobre a plataforma, empresa, e agora o nome do jogo e aí da edição. E na parte de cima temos apenas ali o céu todo azulado, com o nome do jogo e o nome da edição. Ok, vamos lá abrir aqui então. Colocar de lado e tentar abrir aqui esta edição. Maravilha! E o primeiro item então é a capinha de plástico. Ela vem aqui com um plásticozinho. Vamos remover aqui o plásticozinho da capinha de plástico. Ok, é muito plástico em uma frase só. Maravilha! Plásticozinho vai embora. E aqui temos então a capinha de plástico, aí na parte frontal, basicamente a plataforma, idade, informações das empresas, o nome do jogo, não temos nenhuma informação sobre edição, e a imagem é basicamente a mesma imagem ali que vimos na parte frontal da caixa. Na parte de trás temos aí então algumas informações sobre o jogo, algumas imagens do jogo, temos ali novamente aquelas informações de cuidado, e lá embaixo novamente informações de linguagem, e novamente, como eu já mencionei, ele vem sim com legendas PTBR, o que é bem legal. Ok, vamos lá abrir aqui então. E aqui dentro, primeira coisa aí que já temos, basicamente o cartuchinho do jogo, bem bonitinho, bem pequenininho, novamente com informações, né, claro, sobre a plataforma, o nome do jogo, empresa, e a imagem é novamente a mesma imagem que vimos tanto na caixa quanto na parte frontal aí da capinha de plástico. Ok, aqui temos uma espécie de um panfleto, no caso dois panfletos. Ah, são panfletos aí com códigos que traz aí então as trilhas sonoras, DLCs, e traz também o jogo online que vai ser lançado em 2025. Bem interessante, ok? Depois esse jogo vai se tornar online, bem legal. E temos aqui então a parte interna, hein, né? Uma imagem reversa. Bem interessante a imagem, né? Agora sim temos uma imagem diferente. Temos o nosso personagem ali olhando para a câmera, a personagem feminina também. Temos outros personagens ali olhando para a cidade com seu cavalito. Bem interessante aí. Então, se esse jogo vai se tornar online, provavelmente são aí quatro players juntos vagando aí pelo deserto ou algo do gênero. Bem interessante, ok? Vamos colocar tudo de volta então. Maravilha.
O próximo item que nós temos, então, uma espécie de envelope. Aí na parte frontal dá pra ver aí basicamente que é um envelope, né? Com ali o nome do jogo, tem ali uma espécie de carimbo. Na parte de trás também temos ali uma espécie de carimbo e tem esse contorno, né? Essa moldura aí, como vimos também na parte frontal. E vamos lá ver se tem alguma coisa aqui dentro. E olha, tem sim alguma coisa aqui dentro. E é uma espécie de cartinha. Bem interessante a cartinha aí. É uma licença de construção, né? Aí pra gente poder construir no deserto, provavelmente a nossa cidade e tudo mais. Bem legal, tem até um carimbo dourado ali também, com uma moldura dourada em volta. Ficou bem bacana, ok? Colocar de lado também. E agora o que mais que nós temos? Temos aqui então, olha que isso. Temos aqui uma espécie de um livreto. Vamos ver o que é esse livreto. Vem aqui plastificado com esse abre fácil. Adoro quando vem com abre fácil. Vai embora. E bem, aqui na parte frontal então desse livreto, temos aí uma espécie de um pistoleiro. Bem interessante ali, né? Com esse céu todo avermelhado, provavelmente com o sol se pondo. Bem legal. Ali com escrito... Logan, é sobre a história de Logan, bem interessante. Será que talvez seja uma história em quadrinhos? Vamos lá ver. Ok, abrindo aqui então, ele é de capa mole, né? E já começa aí com uma historinha. E é isso mesmo, é uma história em quadrinhos, então. Provavelmente sobre esse tal Logan, que talvez seja um personagem que a gente encontra aí dentro do jogo. Bem interessante aí, uma historinha sobre ele, então, com bastante imagens. Bem bacana aí, então, a gente pode conhecer um pouco mais sobre o tal do Logan, ok? Termina aí então. E aqui na parte de trás é apenas uma imagem do céu ali, todo avermelhado, provavelmente sendo continuação da parte frontal. Vamos ver se é isso mesmo. E é isso mesmo, é uma imagem só, né? Abrindo aí então, fica o céu todo avermelhado ali, bem grandão, com aquele carimbo ali embaixo também, que vimos esse carimbo também no envelope ali, se eu não me engano. Bem interessante, ok? Vou colocar de lado também. E agora vamos aqui para o próximo item, que nada mais é do que um plush, né? Como é que chama? Um animalzinho de pelúcia. Ele tem abre fácil aqui também. Adoro abre fácil. Aí. E é uma espécie de lobo pinguim, bem doidão aí então. Temos o nosso pelúcia com a linguinha de fora ali, o zoinho azul dele. Dá pra ver que ele é um cachorro, né? Pela face dele, só que pelo corpinho dele ele vira um pinguim. Vai entender se isso é um animal aí do deserto, algo do gênero, mas ficou bem estranho esse pinguim com cara de cachorro. Ficou estranho demais. Talvez seja um animal aí que a gente possa domesticar dentro do jogo, né? Fazendo o nosso pet, por assim dizer. Ficou bem bacana, mas muito estranho ao mesmo tempo, ok? Vamos colocar de lado também. E agora vamos aqui para o próximo item. E aqui temos uma espécie de figure ou algo do gênero. Deixa eu remover aqui do plásticozinho. Ele vem aqui num plásticozinho. Se eu conseguir, eu agradeço. Né? O plásticozinho vai embora novamente. E aqui temos então dois papeizinhos. No caso, vários papeizinhos em várias línguas diferentes. Exatamente, são figures aí de madeira. E aqui provavelmente está ensinando como montá-los ou como eles ficam aí no final de tudo. Eu vou montar eles aqui e já volto aí com vocês. E aí temos então as duas estatuetinhas aí lado a lado, né? Uma sendo a Nia e a outra sendo aí então o tal do Logan que vimos ali no quadrinhos. Bem interessante, muito bonitinho aí os dois personagens. A Nia ali desejando bom trabalho para nós, né? Bem interessante. E o Logan ali com o seu cactuzinho ali atrás, bem bacana também. Os dois aí meio que corados, tipo, com vergonha, provavelmente. Um com olho azul, outro com olho verdinho. Todo mundo com olho colorido nesse trem, ok? Bem legal aí, gostei bastante. Apenas uma imagem, né? Uma espécie de estatueta feita de madeira. Mas ficou bem interessante esse tipo de estatueta. É até melhor que acrílico. Porque dessa forma não sai a cor, né? Ou a imagem que tá aí na madeira. Ficou bem legal. Ok, vamos colocar aí então as duas estatuetinhas de lado. E agora vamos então para o último item mais ou menos importante, que é outra estatueta de madeira novamente. Vamos abrir aqui, pegar a facosa aqui novamente e ver o que a gente consegue aqui com esta outra estatueta. Se eu conseguir abrir ela, eu agradeço. Ok, então vem aí vários panfletos novamente
do que se trata em várias línguas diferentes. E é uma estatueta, né, uma maquete de uma casa, provavelmente de onde a Nia e o Logan moram. Eu vou montar ela aí e já volto aí com vocês. E aí temos então a última estatueta, ou a casinha montadinha, bem bonitinha aí. Infelizmente, aí, como já podemos ver aí na parte frontal e havíamos visto na imagem que eu mostrei anteriormente, veio faltando um cacto que supostamente ali no lado direito da casa. Eu estou espantado por ter vindo faltando um cacto, mas enfim, né? Caramba, estou espantado com essa casinha. É super bonita, super bem detalhadinha. Vem várias peças aí pra gente montar tudo desde o início. Adorei o simples fato de você ter que montar a casinha você mesmo. Isso eu achei show de bola. Muitas edições poderiam aprender com essa daqui. Essa nem é tão cara assim, foi aí apenas 90 dinheiros. E vem com tantos itens assim, essas estatuetas, essa daqui da casinha, tá maravilinda. Uau, eu adorei essa casinha aqui de madeira, né? Ficou sensacional. Caramba, muito bonita mesmo, estou espantado. E assim temos então aí a casinha com os dois personagens, né? A Nia e o Logan aí na frente. Provavelmente vamos fingir que essa casinha seja deles, né? Eles estejam casados ou algo do gênero. Temos aí a casinha e, obviamente, né, o seu pet gigantesco aí, o seu dog pinguim, o doguin ou o pindog. Como você preferir, temos aí os dois aí, todos aí com a casinha. Então isso é tudo que nós podemos encontrar nesta edição de Burguês Safadinho. Lembrando que tem um vídeo novo aqui no canal toda quarta e sábado, sendo uma edição de lançamento ou alguma edição que já tem em minha coleção. Agradeço muito por assistir e até o próximo vídeo.